Okay, good afternoon. Look at the bright side. Your tummy is full, you're happy, and don't fall asleep. This actually buzzes people, you know, you get a little electric shock, so you better be awake. Okay. This presentation is about reporting results. It's okay, you've done the trial, you got the results, and now you're going to publish the results. And this presentation is about, you know, tips, you know, ideas, recommendations, issues about publishing the results. But I wanted to say this at the end of this presentation. This is the last one that I have. And I wanted to say it at the end, but I'm afraid I'm going to forget. So, eu acabei esquecendo. Então vou dizer agora no início. What I want to say is I want to thank Eu quero dizer o seguinte, eu quero agradecer a Fiocruz e o NIH, o NIH, especialmente a Laura Lee por me dar a oportunidade de estar aqui. Fico muito feliz. Então, podemos começar. Eu vou tentar usar os dois microfones, porque eu vou mostrar para vocês exemplos de tabelas, de publicações, e pode ser que eu tenha que me movimentar aqui para usar o laser pointer. A gente vai começar então com essa introdução, e a gente já falou dessa parte, né? Qual é a parte mais importante de um estudo clínico? É a pergunta principal da pesquisa. Ou a pergunta primária da pesquisa. Só que a gente não chegou nessa parte aqui. Qual é a validade ou quão boa é a principal pergunta da pesquisa? É um teste simples e, na minha opinião, é. Se no final das contas, quando o estudo tivesse sido concluído e os dados analisados, ficar aqui a resposta. Lembrem-se, essa coisa mais importante, a resposta dada à pergunta principal da pesquisa, essa resposta vai avançar? Vai fazer o conhecimento científico e ou a clínica prática avançar? Se a resposta é sim, a pergunta é boa. Então, é simples, pelo menos na minha opinião. Se a principal pergunta da pesquisa foi importante, a resposta é importante. Vocês vão falar, ah, tá ok, mas isso é óbvio. Bom, algumas pessoas acham, e eu vou falar um pouco mais sobre isso, que se você chega a um resultado nulo, não é bom. E o que eu estou dizendo aqui é que se a pergunta é importante, independente de qual é a resposta, é importante. Supondo, seja negativa, positiva ou nula, supondo que o estudo tenha sido conduzido de forma adequada, bem como todo o resto tenha sido conduzido de forma adequada. E se foi isso que aconteceu, foi tudo conduzido de forma adequada, a resposta é importante. Não sei se aqui no Brasil vocês têm essa mesma experiência, mas nos Estados Unidos, de tempos em tempos, acontece. Eu diria que, não diria que raramente, mas também não diria que é frequentemente. Acontece das pessoas chegarem ao resultado nulo e considerarem o estudo como fracassado. Eu não gosto desse nome. É um estudo fracassado. E numa reunião do DSMB, a gente estava apresentando a análise final para o comitê, e um dos membros do DSMB disse, o resultado foi nulo, e os membros do DSMB falaram, o estudo fracassou. Eu não falo nessa reunião porque eu não sou membro do DSMB, eu sou parte dos representantes dos patrocinadores, eu tendo a não expressar opiniões, mas isso me chateou tanto que eu falei, olha, com licença, não é que foi um estudo fracassado, não. O resultado foi nulo. Na verdade, foi um estudo muito bem conduzido e o investigador principal fez um ótimo trabalho, só que o resultado foi nulo. Tudo bem. Não significa que o estudo fracassou, mas
O membro do SMB era do FDA e no mundo deles um resultado nulo significa que o resultado do estudo fracassou. Para uma empresa farmacêutica, eu consigo entender isso. Tá, você investe milhões de dólares na esperança de encontrar alguma coisa e você chega a um resultado nulo. É um fracasso, mais ou menos. Mas para nós, no NIH, e eu acho que para a Fiocruz também, não é um resultado fracassado, não. E eu tenho uma opinião bastante forte em relação a isso. Claro que a gente preferiria ter um resultado positivo e encontrar a cura para o câncer, lógico, mas não significa que o estudo fracassou. Um resultado nulo faz o conhecimento científico progredir ao eliminar um tratamento ineficaz da lista de tratamentos possivelmente eficazes. E isso encurta a lista. Isso faz com que a ciência progrida. E a apresentação do Nathanson com relação à meta-análise, ele meio que me lembrou de alguma coisa que eu deveria ter pensado a respeito, que é, você pode ter um resultado nulo de um estudo, e você pode ter muitos, mas quando você faz uma meta-análise, muito embora se eles estiverem todos no mesmo lado da linha de nulidade, de falta de efeito, pode ser que ao combiná-los você consiga ver alguma coisa. Não sempre, mas pode ser. Então não é algo que você vai ignorar, jogar no lixo só porque o resultado foi nulo. E eu tenho uma opinião, como eu falei, forte em relação a isso. E a gente falou também sobre a segunda mais importante parte de um estudo clínico, que é o endpoint primário. A gente também falou sobre o fato de que uma boa medida de desfecho primário é clinicamente significativa e simples. O que é uma análise primária, ou o que são as análises primárias? Qual é o manuscrito primário? Isso é só um nome, tá? Não é oficial, mas para mim, o manuscrito primário é o documento que você vai publicar que responde à pergunta principal da pesquisa. Isso é bom senso. Tá? Ele inclui resultados da análise primária, ok, você tem um modelo, análise primária, o teste, quer que seja. Esse é o resultado. Mas você também pode ter resultados de outras análises que basicamente são importantes para interpretar a conclusão principal. Então, nos perguntam muito, a gente deve inserir isso ou não inserir isso no manuscrito principal? E a resposta é, claro, você coloca análise primária e seus resultados, mas qualquer coisa que seja secundário, que ajude na interpretação da conclusão principal, e pode ser que haja muitas coisas assim, isso também é importante colocar no manuscrito primário. Então, subgroup analysis. Análise de subgrupo. Eu quero esclarecer a diferença entre análise de subgrupo e análise secundária. Análise de subgrupo, basicamente, é relacionada ao resultado primário ou desfecho primário, porém para subgrupos. E os subgrupos são definidos com base nas características de linha de base, pré-randomização. Mas com base no desfecho primário. Você continua analisando aí o desfecho primário. E eu vou falar sobre a diferença entre isso e análise secundária. Um subgrupo é definido novamente com base nas características da linha de base. Alguns exemplos de subgrupo podem ser gênero, raça, grupo étnico, faixa etária, estado socioeconômico, localização geográfica, gravidade da doença, comorbidade, outras doenças, etc. Todos esses são exemplos de subgrupos. Então você precisa saber se o desfecho primário é diferente para diferentes subgrupos. Eles se concentram em diferenças no efeito do tratamento entre subgrupos de participantes do estudo. E o que é importante é o seguinte. É pré-especificado ou não pré-especificado? Cada vez que eu mostro os slides, eu falo, tá, a gente precisa de um estatístico com PhD?
que vai perguntar se é pré-especificado ou não pré-especificado. Mas essa definição é muito importante para mim, é um assunto na análise do estudo clínico. Essa pré-especificação é extremamente importante. E você vai perguntar, por que, que é importante? Porque para mim, quando alguma coisa é pré-especificada no protocolo, isso me diz que o investigador principal fala, ah, eu acho que pode ser que haja alguma coisa aí. E eu quero testar. Então, há uma razão, seja uma razão séria ou não, grave ou não, mas a razão foi importante o suficiente que levou o investigador a pensar que ele iria inserir aquilo no protocolo. Enquanto que se não for pré-especificado, eu só me deparo com uma análise, com um resultado significativo, como é que eu sei que não era importante ou era uma de 200 análises que o investigador principal fez e ele está mostrando para a gente aquela que é estatisticamente significativa? Mas se isso for pré-especificado, você tem um documento que mostra, olha, era isso que eu já pensava até mesmo antes de começar o estudo. Para mim, isso faz uma grande diferença. E tipicamente, o tamanho de amostra do ensaio não é baseado em análise de subgrupo. Não sei se foi durante a aula, mas depois alguém fez um comentário muito bom, e eu não falei isso na hora, mas a pergunta da pessoa foi, você quer o poder para análise secundária? Eu disse basicamente não. E a pessoa falou, tá, mas pode ser que você queira calcular o tamanho da amostra para análise secundária, e se não for muito mais, se você está falando, por exemplo, 1.200 para análise primária, e você faz uma análise de poder para análise secundária, você obtém 1.300, tá, tudo bem, então você vai colocar 1.300 em vez de 1.200 para ter uma análise extra, tudo bem, então é um motivo, mas pelo menos nos estudos que eu vi, a gente geralmente se concentra no tamanho da amostra na primária. Eu gosto muito dessa tabela e eu quero mostrar a vocês uma forma de apresentar análise de subgrupo. Eu acho que... Não sei se dá para ler, vocês conseguem ler daí? Dá para ler ou não? Muito pequeno, né? Ok, então... Essa é uma tabela que apresenta análise de subgrupo, várias, mas apresenta de uma forma muito concisa, muito compacta, tem muita informação e mesmo assim ela é bem clara, não é muito enrolada. Eu vou mostrar o que ela mostra. Vou dizer o que ela mostra. Primeiro ela fala de subgrupo, você tem sexo, idade, diabetes, sim, não. Hipertensão, sim, não, e etc. Então ela tem aqui as categorias de cada subgrupo. E esse cadê a Maria? Não sei se o autor é espanhol, mas foi feito em espanhol. É um estudo de três dietas, duas dietas mediterrâneas e uma de controle. Então eles combinaram as duas dietas mediterrâneas e aqui está o controle. Aqui é um risco relativo, a gente falou sobre risco relativo para homens em dietas mediterrâneas, o risco relativo para o controle para os homens. E aí você tem a taxa de risco com intervalo de confiança. Então você também vê aqui um gráfico e você tem a taxa de risco com o intervalo de confiança em números em vez de um gráfico. E aqui tem uma coisa muito legal nessa tabela, que é que eles têm o p-valor para a interação, que é realmente a forma como você determina se existe uma interação de tratamento por subgrupo. Ou, em outras palavras, se o tratamento é diferente para os diferentes subgrupos.
Ou seja, isso mostra que para homens e mulheres a direção é a mesma em relação à dieta. Se para os homens está aqui e para as mulheres está aqui, se tivesse para os homens aqui e para as mulheres aqui, você veria uma interação. Então, olha só essa tabela, quanto de informação que ela carrega, e tudo isso numa tabela só. Eu quis colocar isso aqui como exemplo e vocês têm a referência completa lá no final. By the way, you can ask question anytime. Vocês podem fazer perguntas, tá, pessoal? É só levantar a mão. Now, secondary analyses, análises secundárias. O que, que são as análises secundárias? Todas as análises que não sejam análises primárias e são pré-especificadas ou não, exatamente pela mesma razão, se elas foram colocadas no protocolo já de início ou se elas foram pensadas depois. Se elas foram pensadas depois, quantas foram pensadas depois? Isso também é importante. E, novamente, a mesma coisa, o tamanho da amostra não se baseia na análise primária. Análises secundárias são realizadas em endpoints importantes que não sejam o primário. Lembrem-se, análises de subgrupos são feitas no mesmo endpoint primário, só que por subgrupos. As análises secundárias são geralmente feitas para diferentes endpoints. They could be, for example, on other additional assessment. Pode ter exemplos de avaliações adicionais coletadas ou características do local, ou análise econômica ou genética. Tudo isso é análise secundária. Todas essas são análises secundárias. So, subgroup or secondary analysis. Análises de subgrupo ou secundária são muito importantes, muito embora a gente tenha falado isso outro dia, muito embora elas não tenham poder, talvez você não vá obter resultados significativos, mas são muito importantes porque elas dão ideias a futuros investigadores a respeito do que está acontecendo. E se eles se deparam com alguma coisa que está acontecendo da mesma forma em diferentes estudos, muito embora não sejam significativas, isso pode ser uma indicação de alguma coisa real. Elas são muito importantes, elas são valiosas para gerar novas hipóteses. Elas devem ser baseadas em hipóteses clinicamente plausíveis. Ou seja, isso aqui está dizendo que você não pode simplesmente rodar dados no computador e cuspir p-valores, o que é que seja, resultados, ou sei lá, e falar, me dê todos os p-valores e eu vou buscar aqui os significativos. Não, tem que ter alguma razão plausível que vai ser a base do que vai te levar a rodar isso. Elas também têm que ser pré-especificadas, porque uma análise pré-especificada, seja de subgrupo ou secundária, tem muito mais peso. O resultado da análise pré-especificada tem muito mais importância do que algo que foi pensado depois. Aí você vai falar, tá, mas não tinha como saber que a gente ia se deparar com isso, né? Tá, mesmo assim, acho que tem que ser percebido, isso tem que ser definido. Tem que ser limitadas a algumas poucas também, tá? Se é importante para especificar, então vou para especificar 100 análises secundárias, e aí eu vou me sair bem. Na verdade, não é assim que funciona, não. Elas não devem ser interpretadas como resultados definitivos, isso é muito importante. Elas não são resultados definitivos, são apenas pistas que nos dão ideias, sementes que levam outras hipóteses. E as limitações delas têm que ser claramente relatadas no manuscrito. E aí você fala, tá, se foi pré-especificado ou não, e tem limitações, e tem algumas notificações de alerta, alguns alertas. Essa foi minha introdução e agora eu vou começar com a publicação de resultados. E eu vou começar com algo que está ficando muito melhor agora na comunidade científica em geral. Eu também tenho opiniões bastante
definidas sobre isso. É de extrema importância publicar resultados de ensaios clínicos. E se você não faz isso, talvez eu esteja utilizando a palavra ética de forma frouxa demais, mas eu acho que é não ético você não publicar resultados do seu ensaio. Não, você vai falar, não, peraí, por que não é ético? Ah, eu posso te dar diversas razões para isso. Uma delas é que você sujeitou participantes a risco, pois sempre existe risco. Lembre-se, participantes não são pacientes, então você não estava fazendo o que era melhor para o indivíduo. Eles se voluntariaram a participar do estudo. Foi uma boa coisa que eles fizeram. E basicamente você o sujeitou a algum risco e no final do estudo você fala, ah, não cheguei a um resultado positivo, então eu vou só arquivar aqui esse relatório na gaveta e tal. Para mim, isso é falta de ética. Número dois, um pesquisador que não publica resultados basicamente gastou recursos. A gente tem estudos de milhares de milhões de dólares, e se você não publica resultados, isso não é diferente de você pegar milhões de dólares do dinheiro do contribuinte que você basicamente joga pela janela, né? Vamos falar a verdade, é a mesma coisa. Então essa é a segunda razão. A terceira razão é que você, não publicando, você não está dizendo para a comunidade científica algo que você sabe. Você descobriu alguma coisa, fez um estudo bem conduzido, que custou milhões de dólares, e você não está contando para a comunidade científica o que você encontrou. Você está mantendo os resultados para si mesmo. Isso não é bom. E pode ser ainda pior. Você pode não só manter para si mesmo, mas você está enganando a comunidade científica. Por quê? Porque agora todos os resultados nulos estão na gaveta e os resultados positivos estão publicados. E se eu tenho um positivo e nove nulos, eu coloco os nove nulos na gaveta e um que vai ser publicado, é positivo. Qual é a conclusão? O mundo vai ver o quê? Vai ver, ah, tá bom, esse tratamento funciona. Só que não, porque nove não funcionaram em nove estudos. Então você está não só mantendo os resultados para si mesmo, você está enganando a comunidade científica. Está ficando bem melhor esse viés de publicação. Não sei se vocês têm o mesmo termo aqui em português. Viés de publicação nos Estados Unidos era bastante ruim, mas agora está ficando bem melhor. E os editores de publicações estão fazendo declarações dizendo que querem publicar. Existe um periódico de resultados nulos, eu não sei o nome exatamente de cabeça agora, mas é uma publicação de resultados nulos. Eu acho fantástico isso, eu acho mesmo. E especialmente hoje em dia, em que a gente tem esse monte de motores de busca na internet, não importa onde está publicado, existe, está na internet e é encontrado, você pode encontrar. Não está enterrado numa biblioteca e a menos que você vá fisicamente até a biblioteca, você não vai encontrar. Não, você faz uma busca e você vai encontrar. A gente realmente sabe, né, que coisas podem acontecer, pesquisadores podem publicar ou não seus resultados, mas eu digo o seguinte, aqui no Brasil, as legislações brasileiras para pesquisa clínica envolvendo seres humanos, ela já prevê isso. Então, quando a gente submete um projeto de pesquisa ao Comitê de Ética Local ou mesmo à CONEP, tem a Resolução 466, que prevê uma série de documentos ou declarações que você precisa encaminhar junto com o seu protocolo, com o termo de consentimento. E uma dessas declarações diz o seguinte, que ela é assinada pelo pesquisador e fala o seguinte, que os resultados do estudo, os resultados da pesquisa serão publicados, sejam eles favoráveis ou não.
E o pesquisador precisa assinar essa declaração e ela é encaminhada para o CEP como um documento obrigatório no packing list. Muito né? bem, parabéns. Então, a gente entende que ele vá seguir aquele documento que ele mesmo assinou. Né? Então, é só para dizer assim, que aqui no Brasil já há realmente essa preocupação de que se publique os resultados sendo favoráveis ou não. A gente tem alguma coisa desse tipo? Não, eu também não achava, não. Acho fantástico. É muito bom. E o que você faz? Por exemplo, eu sou pesquisador e falo, eu prometo, vou publicar. Mas aí você envia para a publicação e não é aceito. Envia e não é aceito. O que você faz? I think that's fantastic. That is absolutely fantastic. É uma conversa de duas mãos aqui. A gente tem que conversar. Okay, you're the investigator and you say I promise I'm going to publish. And then you send and they say no. And then you send again and they say no. So what do you do? I'm going to drive the cameraman and the microphone people crazy. Eu vou deixar o cara da câmera e do microfone doidos aqui. É, a legislação diz também que o pesquisador ele tem uma responsabilidade civil sobre o seu projeto de pesquisa. E todos esses documentos, uma vez que eles são assinados, eles precisam ser encaminhados em sua via original. Então, eles têm um valor legal. Né? E agora... Eu acho que pode ser também uma responsabilidade do patrocinador, né, cobrar do pesquisador, enfim, né, a publicação desses resultados. Mas eu digo assim, ele assinou, falou que vai fazer e não vai. É muito da questão ética do profissional ou do patrocinador, né? Mas a gente entende que é um documento legal que ele está submetendo a uma entidade regulatória responsável. Thank you for bringing this up. I had no idea. Obrigada por me informar disso. Acho que a gente não tem nada semelhante a isso. Okay, and that's what I was going to say. É isso que eu ia falar. A gente tem nos Estados Unidos clinicaltrials.gov. Estudos clínicos. Gov, vocês conhecem? Clinicaltrials.gov. Muitos editores dizem que. Não sei se isso vale também se é só nos Estados Unidos, mas há um periódico que publica estudos com resultados nulos. Mas no clinicaltrials.gov, todas as pessoas precisam registrar o estudo. Então, no mínimo, o mundo saberá que houve um estudo, que o estudo foi feito. Então, a pessoa pode fazer uma busca e você vê, você falou que ia fazer esse estudo, onde estão os resultados? Então, a gente até consegue encontrar que um estudo foi conduzido. E isso já ajuda. Antes a gente não tinha nem essa possibilidade. Uma pessoa me falou que isso que é bem semelhante é o registro dos estudos clínicos. É só do Brasil ou é na América do Sul? O que é? É mais do Brasil, não é? Mais do que só o Brasil. É, mas a gente tem... É semelhante a isso aqui, esse documento. E vocês dizem, por que um estatístico fica tão animado com uma coisa como essa? E a resposta é, não sei. Mas é, talvez o viés que eu tenho de que parte da história... Não, a Laura Lee falou que não é um viés. A gente não gosta de viés, então a gente vai evitar. Quando a gente só mostra uma parte da história, só a parte boa, isso nos preocupa. Com licença, é só um comentário. Eu não sei se é uma coisa, se isso acontece hoje em dia, mas não muito tempo atrás havia muitas empresas farmacêuticas que para assinar um contrato e fazer um ensaio clínico, eles
A gente tinha que assinar muitos papéis falando que o dado era propriedade da empresa farmacêutica, certo? Então, se eles quiserem publicar, ou se eles quiserem divulgar os resultados, eles fariam isso, mas se eles não quiserem, não vão fazer isso. Como, eu não sei que hoje, tendo esse arcabouço jurídico novo, que, como é que acontece, mas era assim que a banda tocava. Eu acho que eu entendi o seu comentário. E se eu falar uma coisa que não tem nada a ver com o que você falou, me avise. Mas para mim fica, é muito diferente. Dados e resultados são coisas diferentes. Os resultados decorrentes de um dado. Se são os resultados dos dados, os dados eu consigo entender, o dado é do patrocinador. E embora haja uma tendência, os dados também serem abertos. E eu entendo a empresa farmacêutica não querer divulgar dados dos indivíduos, do participante. Então, esse nível de dados, eu entendo uma empresa não querer revelar ou publicar os dados no nível do participante, porque qualquer pessoa, então, pode tentar ver coisas que a empresa farmacêutica não quer reveladas por qualquer motivo. Mas na análise primária, eu acho que é obrigação de qualquer pessoa publicar os resultados. E você pode argumentar que se eles estão pagando, o resultado também é deles, mas não esqueçam, isso não é uma coisa que eles fizeram lá na instituição deles. E você vai falar, ah, não estou jogando dinheiro fora. Se eles quiserem jogar o dinheiro deles fora, o problema é deles, certo? A gente não vai estar gastando dinheiro do contribuinte. Mas a gente não pode perder de vista os sujeitos, as pessoas os voluntários da pesquisa, que se submeteram ao risco. E, então, eles. Você diria, num caso desses, que tudo que eles fizeram vai ser jogado fora, que nada vai ser feito com aquilo. Então, para mim, não é ético e é um pouco enganoso para a comunidade científica também. E para mim, há essa distinção entre dados e resultados. Eu concordo completamente. Aqui a gente tem um exemplo, e honestamente eu não sei os detalhes disso, mas o Tom Jefferson, ele não é o presidente de 200 anos atrás dos Estados Unidos, mas é um mais recente. Ele fez uma revisão Cochrane com a neuraminidase, inibidores de neuraminidase para prevenção da influenza A e B. As coisas que você... Eu não sei muita coisa de estatística, eu não sei os detalhes, mas ele fez uma análise Cochrane em 2006 e ele viu que esse medicamento era efetivo. E eu não me esqueço, eu esqueci os detalhes da história, mas ele começou a ver que muitos estudos não haviam sido publicados sobre isso. Então ele fez uma segunda análise Cochrane em 2014. Eu vou dar a referência toda, eu vou dar para vocês. Mas então ele fez uma segunda análise Cochrane. E ele observou que não era efetivo, porque todos os estudos que não deram certo, os nulos, estavam nas gavetas dos autores e não haviam sido publicados. Esse autor que vocês veem na referência, ele mesmo disse, mais de 20 bilhões de dólares de dinheiro público foram gastos para os estoques de drogas com benefício incerto e as decisões foram baseadas em dados incompletos porque as decisões foram tomadas com base naquela primeira revisão. Porque a questão nisso tudo é que há consequências verdadeiras para isso. E eu quero só dizer que as coisas estão melhorando, sim, mas temos uma pergunta ali no fundo. Em português. Eu posso tentar falar em inglês, mas em português é mais fácil. Nesse exemplo anterior que você estava falando sobre a influenza A, seria o oseltamivir, é isso? Was it oseltamivir? Was it what?
Os Tamivir seria a droga. Tamiflu, Tamiflu. Tamiflu. Yeah. Yeah. One second, I have it in my notes. It was about Zanamivir. Oseltamivir, yes. And actually, and Oseltamivir. Oseltamivir, ok. A minha dúvida é que, esse ano ainda, o tempo de validade deste medicamento foi ampliado de 2 para 5 anos pelo FDA. E acho que há uns dias atrás teve uma pergunta sobre como que é feita essa conversa com o governo para alterar a rotina, tudo que é feito. Então, como é que uma droga que acabou de ser publicada na Cochrane, que a eficácia não é aplicável, aumenta o tempo de validade para 5 anos, quer dizer, durante 5 anos vai continuar não fazendo efeito? Eu achei meio contraditória a posição do FDA em relação à publicação na Cochrane. Eu queria que você comentasse. Não tenho certeza se eu entendi a pergunta. Você está dizendo aqui, como que você... Depois, I'm not sure it's one of two questions. Eu não sei se você está dizendo que uma vez que a gente sabe com a revisão da análise, como assim que as regras mudaram? Ou você está dizendo que há uma nova informação sobre a validade? Sim, nós temos novas informações sobre a validade, que foi ampliada. It's a drug that mas é um medicamento work. Que não funciona. Okay. So why are então, por que a gente amplia a validade para um medicamento que não funciona? So they have a way now então, to agora eles têm uma maneira shelf life, de aumentar but still, a validade, mas... They already increased eles já aumentaram, FDA já aumentou, autorizou the extend shelf life. A extensão da validade para até 5 anos, eu acho que é demais isso. Well, my boss tells me o I meu chefe falou que eu preciso avançar, mas eu não tenho uma resposta boa para sua pergunta. Para mim, é uma coisa que eu me preocupei muito, porque nós trabalhamos com esse medicamento. Oh, I see. Okay. So this thing says, you know, you've got an editorial in JAMA então, Psychiatry. Esse editorial na JAMA fala que os achados negativos em estudos rigorosos no âmbito metodológico poderiam diminuir o entusiasmo pela adoção de medicamentos não efetivos. E esse tipo de estudo deve ser incluído na literatura científica. Você precisa. A comunidade está toda animada por uma coisa que nunca foi comprovada como sendo eficaz. Então, o que eles estão dizendo aqui é que, às vezes, vale a pena encontrar um resultado nulo para dar uma acalmada nos ânimos e na vontade de usar aquilo. Vocês entendem? Até que horas eu tenho? 2:30? Ok. Although the field of statistics is rooted aqui in mathematics, está escrito que, embora o campo da estatística esteja baseado na matemática e a matemática seja exata, o uso da estatística para descrever fenômenos complexos não é uma coisa exata. E com isso, a gente tem maneiras de ocultar a verdadeira. A gente sempre ouve falar, é fácil mentir na estatística, mas também é difícil de contar a verdade sem estatística. Tem um capítulo 19, no Friedman, no livro do Friedman, que é todo sobre o relato e interpretação de resultados. Eu acho que é muito adequado. Para nos comunicarmos adequadamente, os pesquisadores têm que analisar os seus resultados criticamente, evitando a tentação de interpretar excessivamente. Eles têm uma posição privilegiada
e conhecem a qualidade e limitações dos dados melhor do que qualquer outra pessoa. E aqui a palavra-chave é o privilégio. Ontem a Christine também usou essa palavra, o privilégio que o pesquisador tem. É uma honra ser um investigador principal, pesquisador principal, fazer a ciência avançar. Então não vamos, a gente não deve, não deveria estragar esse privilégio. A gente tem a citação continua, eles têm a responsabilidade de apresentar os resultados com clareza e concisão, junto com as questões que podem ter um efeito sobre a sua interpretação. Aqui eu vou apenas listar algumas referências e eu coloquei elas em dois slides. Um primeiro, as diretrizes gerais aqui. Esse é o livro que eu comentei é de 2010, mas pode haver um mais novo. Aqui são as diretrizes gerais sobre como os resultados devem ser relatados. E aqui a gente tem diretrizes mais específicas. Por exemplo, esse primeiro é como escrever um manuscrito, ou outro é resultados de estudos randomizados de não inferioridade e de equivalência. Então, esses todos aqui são como relatar resultados, mas de estudos diferentes ou com situações diferentes, são as diretrizes mais específicas. Aqui uma lista dos principais elementos nos relatos publicados sobre estudos clínicos. Eu não vou ficar aqui muito tempo falando sobre isso, mas diz que a pergunta de pesquisa principal, você tem que informar e explicar por que ela é importante, descrever as intervenções, os desfechos primários e secundários, a elegibilidade, o cegamento, a análise de poder e de tamanho de amostra, randomização e tal. Então, é uma lista das coisas que você precisa garantir que você inclua no seu manuscrito. O diagrama do consórcio você pode incluir num relatório publicado. Aqui é um pouco complexo, porque esse aqui foi um estudo de 5 braços. E a Laura mostrou essa parte aqui de cima, mais cedo, na apresentação dela. E uma coisa que é importante é que você começa mostrando quem você avaliou para a elegibilidade. E você explica aqui do lado por que você excluiu alguns deles, até você chega na caixa onde está escrito randomização, para alocação aqui, e espalha esses participantes entre os 5 braços. É bem conhecido esse jeito de informar o seu estudo. Uma coisa importante de colocar no seu manuscrito são os dados demográficos ao início do estudo, as características clínicas em cada grupo de tratamento. Aqui, por exemplo, tabela 1, 2, tanto faz. Mas você tem os dois grupos, os dois braços, e você informa as características da linha de base. E lembre-se, linha de base, pré-randomização, início do estudo, chame como você quiser, mas você tem os dados que você tinha antes da randomização e mostra. Você informa, essa aqui é a minha amostra, e você mostra isso para o mundo. São as pessoas que eu incluí no meu estudo, não só a combinação dos dois, mas separados por grupo, para você ter certeza de que não houve nenhum desequilíbrio, ou que houve algum desequilíbrio, mas está aqui, os dados estão aqui, os braços do meu estudo e como eram as características. Eu estou mostrando exatamente o tipo de pessoa que eu incluí no meu estudo, isso é importante. Se o estudo funcionou como a gente planejava, a gente também tem que incluir uma descrição. Será que você podia voltar para aquela tabela? Eu estava só pensando se é possível ou até necessário que cada vez que você compara, por exemplo, o gênero, por exemplo, cada vez que você compara isso e depois bota o p-valor. Ótima pergunta, eu vou falar sobre ela daqui a pouquinho, 2 minutos. Obrigado pela pergunta.
You want to say whether the trial worked? A clear description of the você quer ver se o estudo funcionou? Uma descrição clara do método estatístico utilizado e se eles diferem da análise planejada e uma descrição clara do resultado da análise primária, incluindo ajustes de multiplicidade. Você sabe o que é ajuste de multiplicidade? Quando vocês têm diversas hipóteses que são todas primárias, você não compara cada uma com um p-valor de 0.05. Tem uma penalidade estatística, porque você tem várias. E isso por causa do erro tipo 1, que está bagunçado. A gente pode falar muito sobre isso, mas no fim das contas, simplificando, quando você tem diversas hipóteses primárias, você tem que ajustar o p-valor. Ou você ajusta o p-valor, ou você muda o 0.05 para alguma outra coisa. Alguém já ouviu falar no Bonferroni? O ajuste de Bonferroni é um ajuste de multiplicidade. Então, multiplicidade significa que você tem múltiplas hipóteses. E eu vou mostrar um exemplo, tá? So here's from the abstract. Tá, do abstract, ele te fala. Propósito objetivo: testar a efetividade de duas intervenções comparadas com o tratamento convencional em, na diminuição das barreiras ao manejo da dor do câncer, diminuir a intensidade da dor e melhorar o status funcional e qualidade de vida. Então você lê isso aqui para um abstract, então obviamente é muito importante, objetivo, propósito do estudo. Você lê e, ok, mas qual é o problema? Não é um problema, mas não está errado. Mas vamos dar uma olhada aqui nessa declaração um pouco mais de perto. Duas intervenções comparadas com tratamento convencional. Então você tem A, B e o tratamento convencional. Então você pode fazer A versus tratamento convencional, B versus tratamento convencional, e se estiver interessado, A versus B. Então a gente tem três possíveis comparações, tá? Três. Então, a gente vai testar a diminuição das barreiras atitudinais ao manejo da dor do câncer. Também vamos comparar a diminuição da dor no câncer, a intensidade da dor, melhoria do status funcional e qualidade de vida. São quatro resultados vezes três comparações, são 12 testes, que parece que são primários. Você vai falar o que está errado. Não, não tem nada errado em relação a isso. Nada errado. A única coisa é que você tem que garantir que quando você tem 12 hipóteses primárias, você faça um ajuste de multiplicidade. E eu fiz um workshop com um estatístico que trabalha, ou não sei se trabalha ou trabalhava com a Pfizer, mas a única função dele é fazer ajustes de multiplicidade. O que eu quero dizer é, ele fez um livro sobre ajustes de multiplicidade, ou seja, é... Você tem que ser um especialista para saber exatamente. É claro que você pode fazer coisas razoavelmente boas, mas fica complicado bem rápido, né? Então, meu ponto é, você tem que entender o que se trata para você poder ir para o estatístico e falar: eu ouvi falar nesse ajuste de multiplicidade, eu não sei nada a respeito disso, mas se eu começar a fazer muitas perguntas, eu vou ter que me preocupar com isso. Mas se você sabe disso, você já está numa situação boa. E é por isso que eu mencionei isso. Então, adesão ao tratamento, vamos falar sobre adesão ao tratamento no resultado publicado, a extensão dos dados faltantes, informação de segurança, implicações clínicas dos achados, e daí? Tá, p-valor, blá, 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 o F significativo, blá, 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 e daí?
É isso que significa, implicações clínicas dos achados. Comparação dos achados com aqueles de outros estudos. Isso é consistente ou é diferente do que foi publicado? Ambos são muito importantes. Não porque é consistente, é bom, e se não for consistente, é ruim. Não, é só informação científica. Resultados de análise de subgrupo e limitações. Então, o que eu vou fazer aqui é dar início a uma lista de 15 recomendações. Tá? E vou falar sobre cada uma delas. Alguma pergunta? Who's still waiting? Okay. Well, let's start with the Vamos começar então com a primeira recomendação. Você pode publicar o desenho do ensaio antes do ensaio estar concluído. Na verdade, é uma boa ideia você fazer isso, por duas razões. Uma, enquanto o estudo está em andamento, você não se preocupa tanto assim com escrever os resultados e tudo mais. Então, você escreve o desenho, porque vocês se lembram, o desenho está no protocolo, né? Você deu início ao estudo. Então, enquanto o estudo está em andamento, é um bom momento para um investigador escreveu o manuscrito que descreve o desenho do estudo. E tem uma coisa boa em relação a isso. Quando você publica os resultados, primeiro, você não tem que se preocupar em escrever o desenho. Você só tem que falar, ver a página tal que tem todos os detalhes sobre o desenho do estudo. Então você não tem que repetir aquilo. Então pensa só, é uma boa ideia. Você pode publicar as características de linha de base, não por condição do tratamento, antes do congelamento dos dados, mas depois do recrutamento ser concluído. Sabe o que significa esse congelamento ou travamento dos dados? Vocês podem saber, não saber exatamente como é que é feito, mas sabem qual é o conceito? Significa que o estudo terminou, limpou os dados, você viu se estava faltando alguma coisa, se tinha uma coisa errada, etc, etc, etc. Terminou isso e você, então, trava os dados. É isso. Você fala, eu travei, então não posso mais mudar os números. Os números brutos, né? Ou seja, os dados em si. Você não pode manipular mais aquilo. Você travou. Porque isso evita que as pessoas digam, ah, tá, não gostei do resultado, deixa eu olhar. Ah, não, olha só, esse número aqui não está bom, não. Vou mudar e vou refazer a análise. Para evitar isso, a gente trava os dados antes de fazer qualquer análise. Então é uma boa ideia se você vai publicar características de linha de base pré-randomização, mas não por grupos de tratamento. Não apresente, reporte ou publique resultados pós-randomização preliminares antes do tratamento dos dados. Algumas pessoas fizeram isso já. Ah, a gente está fazendo esse estudo e parece bom até aqui. Como assim parece bom até aqui? Não, parece que o novo medicamento está funcionando. Você terminou o estudo? Não, mas parece que está funcionando. E você fala, tá, o que está errado com isso, então? Não, os vieses, né, o estatístico fica nervoso com o viés. E ele fala, não, se está indo bem, ótimo, a gente vai continuar com o que está fazendo. Se não está indo bem, vamos então examinar o que a gente está fazendo, porque parece que a gente tem que consertar alguma coisa. É a natureza humana. É a natureza humana. Você pode querer ser honesto e tal, mas... Evitar testes estatísticos e relatórios de p-valores para diferenças nas características de linha de base entre as condições de tratamento, embora alguns discordem. E é por isso que eu não te respondi, porque é um pouco mais complicado do que isso. Tá? Alguns vão dizer, é o seguinte, tem duas perspectivas aí, eu vou te dizer a minha opinião. Minha opinião é exatamente o que o número 4 fala aqui. Algumas pessoas dizem, ah, qualquer desequilíbrio é parte do acaso, porque você... Supondo que você fez a randomização e tudo certo, qualquer desequilíbrio é parte do acaso, parte do erro tipo 1, é parte de todo o sistema estatístico. Então, deixa isso de lado, você não tem que testar. Alguns dizem, bom, e se por acaso eu tenho um desequilíbrio? Eu preciso saber disso. E se é significativo, eu quero colocar como covariável. E algumas pessoas vão dizer, e eu estou falando de estatísticos, tá? Alguns estatísticos vão falar,
que você está introduzindo um viés quando você olha para as características de linha de base e você escolhe todas aquelas em que por acaso houve um desequilíbrio por acaso e você coloca essas como covariáveis no seu modelo. Porque a lógica é, tá, ok, tem um desequilíbrio e assim eu tenho que controlar esse desequilíbrio. Alguns vão dizer que você não pode fazer isso ou não deveria fazer isso. O que você pré-especificou como sendo a covariável do seu modelo, você tem que se ater àquilo. E qualquer desequilíbrio é parte de todo aquele erro tipo 1. É uma resposta complicada. É uma pergunta muito boa. Só que a resposta é complicada. E você está falando, se você se deparar com um desequilíbrio, como é que quando você está bagunçando os resultados, sabe o que eu faria? Eu faria das duas formas. Você tem análise primária. Análise primária é sagrada, tá? Você tem que fazer aquilo que você falou que você ia fazer. E eu vou falar sobre isso. Isso é sagrado. Mas não tem nada de errado em dizer, ah, eu olhei as características da linha de base, eu achei que a gente fazia a randomização bem. E, novamente, depende do tamanho da amostra. Se o tamanho da amostra é grande, tudo bem. Mas, ok. Então, a gente fez tudo o que podia, olha só. Isso aqui é a tabela 1, e é claro que tem uma grande diferença em idade, o que é que seja. Então, vou fazer uma análise de sensibilidade, e eu vou fazer com a variável que tem o desequilíbrio dentro do modelo para controlar. E vamos ver o que a gente vai conseguir daí. Se a gente obtiver os mesmos resultados, ótimo. Aí você não tem que se preocupar com isso. Com ou sem, é a mesma coisa, né? Tudo bem, mas se você tem resultados contraditórios, porque alguns vão dizer, olha só, não, você tem que se ater ao primário. E outros vão dizer, ah, não, mas você tem um desequilíbrio. Você tem que colocar, estava certo em colocar a covariável. Minha opinião pessoal é se ater ao primário e deixar o sistema de estatística fazer o que ele tem que fazer. Você pelo menos não comentaria sobre isso ao escrever os resultados? Com certeza. Em outras ocasiões em que você tem observações influenciais durante a análise, você pode fazer isso com ou sem observação, né? Comentar apenas. Sim, com certeza. E houve uma pergunta ontem, antes de ontem, a respeito disso. Você tem um dado discrepante e a mesma lógica, né? Realmente é. Você vê algo. E uma das principais mensagens, a principal mensagem, a minha principal mensagem aqui nessa aula é: se na sua cabeça você está fazendo a coisa certa, se você vê alguma coisa e você pensa o mais objetivamente possível, lembre-se do privilégio, você pensa o mais objetivamente possível e faz algo que é lógico. Isso é lógico. Ninguém vai rir de você se você inserir no manuscrito. Não? Mas se você esconder, e eu tenho um exemplo, as pessoas vão falar, não, peraí, então não esconda. E você não tem que escrever parágrafos e parágrafos. Você sempre pode dizer que duas frases. Nós tivemos um dado discrepante, nós tivemos que tentar encontrar se o que estava errado, e etc, etc, etc. Tá, eu faço duas frases, eu falo que é para escrever duas frases e eu vou conseguir blá, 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 blá. Mas a gente fez o melhor que a gente podia e não conseguiu encontrar por que aquilo era discrepante, a gente fez dentro e fora esse resultado. E deixa o leitor decidir, transparência para mim é muito importante. Porque você está ali declarando o que aconteceu exatamente. Isso é lógico, todo mundo vai te respeitar por aquilo, porque aquelas pessoas fariam a mesma coisa, não é isso? There any test that we can use to exclude an outlier result? Existe algum teste que a gente possa utilizar para excluir um dado discrepante? Well, I mean, again, I mean, the you cannot exclude an outlier. Você não consegue excluir um dado discrepante de cara e publicar um resultado com um dado discrepante fora, não? That's what I would say. There is no way to do this. Você insere. This is the primary.
Isso no primário. Você fala, olha só, esse aqui é meu primário, eu falei que ia analisar tudo, isso aqui compreende tudo. Agora, se é um erro, a história é diferente. Você pode dizer, por exemplo, que foi um erro e que não tinha forma da gente voltar e consertar, e dessa forma a gente sabe que é um erro, porque é 10 vezes qualquer valor possível, então a gente excluiu. Ok, tá. Só que, pensa só, se você fosse revelar tudo, alguém colocaria culpa em você, alguém te criticaria ou riria de você? Se a resposta é sim, é não, perdão, então você está fazendo a coisa certa. Mas essas pessoas falariam, não, peraí, você não podia ter feito isso, aí você não está fazendo a coisa certa. Se você vier aí e falar, ah, você está vendo essa análise que eu coloquei no abstract? Ah, então, a propósito, ela não inclui 3 dados discrepantes. Eu vou falar, That's what I would say. É isso que eu ia dizer. So now I don't, então, I don't know, eu não sei. I wonder what she did with those outliers. That's eu não sei o que ela fez com esses dados discrepantes. É isso que eu pensaria, tá? Mas se você falar, olha, essa história com e sem, eu diria, legal, eu te respeito por isso. I was about to ask the same question. Can you make era a mesma pergunta. Você pode fazer duas análises e apresentar elas com e sem o dado discrepante? Sim. Contanto que você seja transparente em relação àquilo que era pré-especificado, primário e o que não é. Isso é importante. Não jogar tudo na mesma panela, na mesma forma. Você fala, isso aqui é o primário, isso aqui é sem o dado discrepante, porque tal razão. Continuando então em relação a isso, você vê uma outra tabela 1 em que eles têm características de linha de base e colocaram um p-valor aqui. Então, é feito. Então, não é que não é feito. A tabela que eu mostrei anteriormente, que não tinha um p-valor, que levou à sua pergunta, você fala, eu disse, ok, eles não fizeram um p-valor, mas aí a tabela é muito longa, e se você chegar lá no finalzinho dela, eles dizem, não existe diferença significativa entre as variáveis. Então, eles fizeram um p-valor, mas não encontraram nada estatisticamente significativo. Tá? Número 5. Claramente indicar a hipótese primária pré-especificada e o resultado correspondente no corpo do estudo, bem como no sumário ou abstract. Ok, blá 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 blá, mas ok, você vai ficar surpreso. A análise primária está em algum lugar lá no texto, mas não está mencionada no abstract. Análise primária, hein? E para mim, isso é proibido. Estão vendo isso aqui? Significa que é bom. Isso, tem esse desenho também, com o polegar para baixo. Eu gosto dessa clareza desse abstract aqui. Ele fala, esse estudo teve o objetivo de diretamente comparar os efeitos de CBT versus ITP, terapia interpessoal, para o tratamento de transtorno do pânico com agorafobia, que é medo de multidões, não é, doutor? Medo de multidões, ok. Resultados primários, você vê lá o objetivo. Os objetivos primários era a frequência dos ataques de pânico e vocês vão ver lá os testes comportamentais. O segundo desfecho, a pânico, agorafobia, as desordens cognitivas relacionadas ao pânico, psicopatologia, etc. Tal. Objetivo primário, secundário, muito claro, não tem como ser mais claro do que isso. Aí você vai perguntar, todo mundo não faz assim? Não mesmo. Isso é mais uma exceção do que uma regra, na verdade. Resultados. Vou falar de tudo e depois eu falo. É assim que eles escreveram os resultados. A análise de intenção de tratar, na análise primária, indica os efeitos superiores de CBT em tratamento do transtorno do pânico com agorafobia. Isso aqui é um estudo mesmo, tá? De verdade, é muito bom. Não sei em relação aos resultados, eu estou falando da apresentação, tá? A análise pré-protocolo enfatiza as diferenças entre tratamentos e os tamanhos de efeitos maiores produzidos, reduções nos resultados secundários, tal. Muito claro. Tá, não tem como confundir as pessoas aí. Número 6.
claramente identificar todas as análises secundárias, incluindo análises de subgrupos como tal, e como achados exploratórios que têm que ser confirmados, indicar se eles foram pré-especificados. É muito importante, eles foram pré-especificados? Eu conheço esse cara aqui, o John Marler, ele escreveu uma análise secundária. Descreveu que uma análise secundária bem relatada deve ser tão clara que o leitor, para o leitor, sobre a incerteza do resultado, que deve ser uma parte óbvia do resultado, das conclusões. Você tem que deixar muito claro que é uma análise secundária, você está gerando hipóteses, você está embasando futuras hipóteses que podem ser testadas em um outro estudo futuro. Não ressalte apenas o que acabou sendo tendo significância estatística. Talvez vocês não fizessem isso, mas isso já foi feito. Eu vejo com frequência as pessoas têm muitas análises no texto, incluídas na análise primária, mas lá no abstract, no resumo, você só tem as coisas que foram estatisticamente significativas. É verdade, isso dá essa impressão que tudo era estatisticamente significativo. O peso caiu, caiu 20% com um p-valor de 0,04. Mas esse não era o desfecho primário. Mas como eles viram, eles relataram ali no abstract. Aí você pensa, nossa, um resultado positivo, mais um estudo com resultado positivo. Esse é um exemplo que eu quero dar para vocês. Eu não vou ficar implicando com a Pfizer, nada disso, mas aqui é conferência médica importante, teve um estudo que falava sobre o medicamento Celebrex e dizia que ele era mais seguro no estômago do que outros medicamentos. E alguns de vocês podem até ter trabalhado com o Celebrex e podem me contradizer aqui, mas a verdade é que o Celebrex não era melhor na proteção estomacal para complicações sérias, mas só parecia isso porque a Pfizer e a parceira farmacia apresentaram os resultados dos primeiros 6 meses e não de um ano. Esse é um lado da história. Agora eu vou mostrar o outro lado da história para tentar ser justo. É ainda o mesmo artigo do New York Times, tá? Aqui. De vez em quando, a Pfizer defendeu sua decisão de liberar os resultados parciais do estudo do ano 2000 e nega a intenção de ser enganosa. Os executivos da empresa disseram que o medicamento demonstrou seu valor e sua segurança, disseram que os dados são legítimos porque tantas pessoas que tomaram um medicamento comparação de clofenac saíram do estudo e isso introduz um viés nos resultados. Eles falam, a gente deu os resultados incompletos porque dali em diante tanta gente saiu do estudo, a gente não conseguia, a gente bagunçou, ficou meio bagunçado o segundo semestre do estudo, porque muitas pessoas saíram. A minha pergunta para você é, o que, que a Pfizer deveria ter feito? Ou fazer? Vocês já ouviram os dois lados da história. Uma pessoa disse, vocês esconderam dados da gente. Você fez besteira. E a Pfizer falou, não, a gente fez uma coisa correta, porque nos 6 meses seguintes a gente tinha muitos dados ausentes e a gente não queria mostrar uma coisa toda atrapalhada. A gente mostrou só a primeira parte. A gente não sabe. Vamos fingir que a gente acredita em tudo isso. Tá? O que a Pfizer deveria ter feito? Fazer uma análise de intenção de tratamento? Deveriam mostrar os dois resultados.
De 6 meses e de 12 meses. I mean, that's basically sim, basicamente o que você está falando, o que eu ia falar, mas eu vou falar de um modo diferente. Conta a história completa, o que aconteceu. Olha aqui, esses aqui são os primeiros 6 meses, mostrou isso. Os segundos 6 meses mostraram aquilo, ficou uma bagunça. Teve não sei quanto por cento de desistência, por isso que a gente não considera isso válido. Mas explica, fique, deixe muito claro, seja honesto. Olha, a gente prefere olhar para os primeiros 6 meses, e é isso que eu acho que vocês devem fazer, enfim. Mas se a gente misturar todos os resultados, eu acho que isso não deve ser feito, o resultado é tal. Você não esconde, você divulga isso tudo, você segue, você vai estar decidido se você vai seguir a recomendação da Pfizer ou não. Então, eu quero passar pelo menos pelas minhas recomendações. Vamos lá. Mostre todas as informações com os gráficos ao longo do tempo, inclui os intervalos de confiança, inclua os resultados primários de eventuais análises de sensibilidade que você faz. Esse é um estudo publicado por Wood et al. na JAMA de 2008. Eu vou tentar fazer isso aqui direitinho. Temos dois gráficos. Essa é a análise de sensibilidade. Um com a análise primária com os dados observados e o outro com a imputação dos dados ausentes à direita, tá bom? Então aqui a gente tem o número de testes com resultado positivo para uso de opioides. E aqui a gente tem cada linha é um grupo de estudo, você não precisa, mas aqui são os dois grupos de tratamento. Ao longo do tempo. Lembra que eu mostrei, eu estou mostrando para você aqui à esquerda tudo o que aconteceu, todos os dados observados. E à direita a gente tem os dados imputados, os dados ausentes. Então, em um você está vendo toda a informação e o outro tem a análise de sensibilidade. Isso é tudo apresentado com bastante clareza. E eles têm um bônus aqui, porque eles dizem quantas pessoas estavam em cada ponto no tempo de medição. Eu gosto desse item. Relate os valores dos p-valores e não intervalos. O que eu quero dizer é, evite assim, p menos de 0,05 ou menos de 0,001. Enfim. Isso, você bota o asterisco ali, e lá embaixo, na nota de rodapé, você bota p-valor inferior a 0,05. Vocês não devem conseguir ler daí, mas está aqui, ó, aqui o asterisco, e ali embaixo, escondidinho, que o p é inferior a 0,05. Essa é a única tabela que não tem uma referência. E sabe por quê? Porque eu sou co-autor. Então, eu não quero... Não gostaria que vocês... Eu não queria criticar o autor principal. Na verdade, eu disse, eu não gosto disso aqui não, porque a gente não fala qual é o p-valor. E ela falou, não, o periódico pediu assim, foi isso, na verdade. Aí eu fico falando aqui na frente, não faça isso, aí vou e apresento o exemplo do que eu mesmo fiz, é meio irônico. Então olhem para essa tabela. Todas as comparações têm um p-valor, o p-valor mesmo, não uma estrelinha com uma nota do rodapé. Isso é um bom exemplo para o que eu quero passar para vocês. Vocês estão vendo alguma coisa? O que esses círculos? Por que eu estou realçando esses dois números? Levantem as mãos, vamos lá. Eu quero feedback. Por que eu estou marcando esses valores? O p-valor é significativo. Os p-valores são significativos? What's significant? Both of them? Ambos. Okay, so one is significant. Então um é significativo e o outro não. Um é significativo e o outro não, certo? Yes. Anything else? Mais alguma coisa? Yes.
Look at these numbers. Olha só esses números. One is just above 0.05 um é um pouquinho a mais de 0,05, um pouquinho menos do que 0,05. Se você tivesse botado um asterisco, o asterisco aqui, você ia ter colocado em um, mas não em outro. Você acha que os resultados são, de fato, muito diferentes entre si? Não, você acha que 0,05 é um ponto mágico que qualquer coisinha acima ou abaixo não vai ser significativo, ou vai ser significativo? Não é mágica, não é um ponto de corte mágico. Mas você nunca saberia isso se você tivesse só colocado o asterisco ali do lado do número. Você teria um asterisco em um e não no outro, e você nunca saberia quão próximos eram esses números. Then there is this example where aqui you também have a gente vê um exemplo em que há um monte de número e a Laura Lee falou, não faça testes de estatísticos de correlação, e isso aqui, isso que eu vou mostrar, vou levar bronca da Laura Lee, mas não fui eu que fiz, eu estou só mostrando. O que eu queria mostrar nessa tabela é que há uma série de correlações aqui, e na verdade ela continua para o lado, à direita. Eita, não ia caber no slide, mas eles decidiram começar a usar os asteriscos, e aí eu até concordo, porque o tanto de número que tem nessa tabela justifica. A gente tem 10 minutinhos, vamos lá, pelo menos eu quero terminar as recomendações. O slide anterior. Quando a gente tem um resultado como esse, P0,06, eu fico feliz com um resultado desse, porque eu também coloco isso nos meus artigos, mas sempre com medo. Porque para a gente, o número mágico é 0,05, e significativo, não significativo. Acabou, tem aquele número ali. Mas a gente pode falar sobre uma tendência quando a gente vê um pouquinho mais de 0,05, então a gente vê uma tendência de ser significativo. Não é significativo, certo? Eu li muito sobre as coisas proibidas de escrever sobre p-valores de 0,05, adjetivos que a gente não deve usar, nunca falar que é uma tendência, é demais, é de menos, enfim. Eu já ouvi tanta coisa ser dita, se a gente deve ou não deve escrever, então eu fico meio confuso. Então, a minha resposta para você é, escreva os fatos, mostre o que é ponto. Então, você diz, o p-valor é 0,06, você pode até escrever bastante próximo a 0,05. Enfim, há várias maneiras, várias coisas que não devem ser ditas de algumas maneiras, enfim. E aqui, esse é o meu preferido. A gente vê aqui um sorrisinho no, na parte de baixo, porque você vê o p-valor exato com o asterisco do lado. Então você vai, p-valor de 0,016, aí você vai lá embaixo, olha, só para esclarecer, 0,01 é menos do que 0,05, tá? E aí eu não consegui acreditar, como assim a pessoa coloca? Eu vou deixar todo mundo feliz com esse gráfico agora, a pessoa pensou, né, com essa tabela, vou colocar tanto o valor inteiro quanto o intervalo. Okay, report the value of the número 11, relate o valor do efeito de tratamento e o intervalo de confiança correspondente, e é mesmo vale para outros desfechos importantes, ou seja, não me dê só os graus de valor, o p-valor, e acabou. Me diga qual é o efeito do tratamento, qual é o intervalo de confiança, então traduza o que, e depois traduza isso para a parte clínica. Você tem que ser compreendido para as pessoas que vão estar lendo seu artigo, e é isso que eu queria dizer aqui. Aliás, ambos. Então, os resultados estatísticos devem ser traduzidos em termos clínicos simples nos resultados e explica o impacto desses resultados na prática clínica.
Eu vou pular aqui porque é um exemplo. Eu quero pelo menos acabar as minhas recomendações. Então, quando você tem testes múltiplos, a minha sugestão é, para as análises primárias, você precisa fazer um ajuste oficial para a multiplicidade. Oficial, eu quero dizer, use um método estatístico para fazer o ajuste da multiplicidade para a análise primária, caso você tenha várias hipóteses. Porém, e eu não vou falar sobre isso, mas vamos lá. 14. Para as análises secundárias ou exploratórias, indique quantas você fez, para que o leitor tenha uma ideia de que você fez 5 análises secundárias e esses são os resultados, os p-valores, e o leitor pode fazer a multiplicidade se ele quiser. Lembre-se, as análises secundárias vão gerar novas hipóteses, elas não são definitivas. Se você fez 200 análises secundárias e só relatou 3, como que você precisa deixar o leitor saber o que você fez? E, por fim, a coautoria deve ser baseada numa contribuição substancial à concepção, desenho e análise do estudo. Há toda uma questão sobre a autoria. Então, essas são as minhas principais mensagens para vocês. Vocês têm que ter uma pergunta de pesquisa relevante clinicamente. Se a pergunta é importante, a resposta vai ser importante, qualquer que ela seja. Ela vale cada minuto que você discutir esse ponto, você precisa ter uma boa pergunta. E você tem que pré-especificar tudo e ser transparente, divulgar tudo que você descobrir. São essas as 3 coisas. Como eu tenho 5 minutinhos, eu vou mostrar para vocês um dos artigos, e eu sei que vocês leram os artigos que a gente pediu para vocês ontem à noite. Esse aqui é do segundo artigo. Ok? O artigo do Mason. É um gráfico no manuscrito. And what are we looking at? E o que a gente está olhando aqui? Dias de uso de maconha por semana. Então, a gente tem aqui em preto a gabapentina, em cinza o placebo. A gente tem aqui... Você vê uma imagem assim, longitudinal, foi ótimo, muito bem feito, os intervalos de confiança, ótimo, os gráficos em barra, mais ou menos, né? O p-valor, 0,004. Ótimo, né? Vamos lá. Então eu tenho, porque esse é um artigo que caiu nas minhas mãos, não era para ser um exemplo do curso, mas é uma parte do meu trabalho. Eu estou revisando isso e falo, nossa, 0,004, ótimo. O que mostra? O que é significativo? Talvez a gabapentina tenha menos... com a gabapentina a gente vê menos dias de uso de maconha por semana, mas aí a gente começa a ver menos, mas aqui a gente vê mais. Como assim? E parece bem próximo, não é uma separação muito grande. Então não é isso. Vamos ver. O que é relevante aqui? Talvez... A inclinação seja diferente? Não, as inclinações parecem ser parecidas. Então, olho esse gráfico, eu não entendo. Qual é a questão que o autor está me mostrando aqui? Então, eu li o artigo com muito cuidado. Eles colocaram aqui, mas às vezes se eu ler o artigo, eu entendo. Então, eu voltei, li duas vezes com muito cuidado. É aqui, é a única coisa que eles falam no artigo sobre esse gráfico. A gabapentina em relação ao placebo. Então eu não posso. Então a gente pode falar que a inclinação é significativa para ambos?
Acho que pode, né? Se é isso que o P0,004, mesmo não sendo o desfecho principal do estudo, o principal é a comparação dos dois. Não ver se a inclinação dos dois braços é significativa. Mas, enfim, lendo o artigo, em relação ao placebo, a gabapentina também reduziu significativamente o número de dias de uso de maconha por semana. O F é 8,66. O grau de liberdade é 96, o P valor é 0,004. Acabou, não tem mais nenhuma explicação. Eu li o texto todo, olhei para o gráfico, leio o texto, olho para o gráfico, eu continuo sem entender. Nunca foi traduzido para inglês, para português, ou seja, para terminologia clínica simples. Eu não estou implicando com o autor, mas só um pouquinho, né? Mas é só para ilustrar para você o que eu tenho dito. Essa tradução para os termos clínicos é muito importante. Temos um ou dois minutos. Um minuto. Alguém consegue fazer uma pergunta em... Faz uma pergunta em 30 segundos que eu respondo em 28. You want the pastries and the coffee. Vocês vão para o café, então. A gente se vê daqui a pouco. Obrigada.